Grande Dragão. Distribuição China Vídeo. Você é o Sr. Wang, o rato de quatro patas? Sou, sim. Você superou Lun Shentian e ganhou o título de mestre de garras de dragão? Ganhei. E agora somente eu posso usar este título. Não é assim. Você já conhece meu punho? Você fala demais. Eu vou enfrentar você para fechar a sua boca de uma vez por todas. Muito bem, descansem. A técnica de Kung Fu chamada Garras de Dragão significa honestidade. A base é a concentração de poderes em suas palmas e dedos. Durante a luta, qualquer pessoa tem a mesma chance. Os melhores lutadores criam suas próprias chances. Isso é chamado criar possibilidades. Alguns sabem usar cada oportunidade que encontram. Não perderiam uma só chance. Perderão cada chance. Entendam isso. Xiao Po. Sim, mestre. Você não domina nenhuma técnica, só a de relaxar-se. Sujeitos espertos não serão bons lutadores, porque tentarão usar truques em vez da prática. Os humildes vencerão, porque praticam duro. E um dia e assim terão vão êxito. Conseguir um dia. Vocês três, ataquem-me juntos. Mostrem-me o que têm aprendido todos esses anos. Vamos, o que esperam? Vamos logo, um depois do outro. Você perdeu uma chance. Não quer tentar de novo? Sai! Mestre, pai, mestre, o que aconteceu? O que devemos fazer agora? Vamos levar ele para casa, vem. Vamos, pai. Mestre, mestre, temos que ajudá-lo. Vamos, vamos. Vamos.
Eu vou perguntar o que ele quer. É quem o senhor procura? Lun Chen Tien. Hã? O nosso mestre não está. Mas quem é o senhor? Tell him Lingo Fu. Senhor, um momento, por favor. Senhor, espere. O senhor não pode entrar assim. Senhor, por favor, espere. O senhor não pode deixar uma mensagem para ele? Por que não volta um outro dia? O senhor me bateu. Quando ele estará de volta? Eu não sei. Aku, o que está acontecendo? Ele está causando problemas. É você. 18 anos se passaram. Você ainda se lembra de mim? Senhora! Senhora! Ajuda! Mestre! Mãe! Mestre! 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 Mãe! Aqui! Ajude! Mestre! Rápido, leve ele para dentro. Sim, vamos. Lúcia, traga o remédio. Sim. Sente? Como se sente? Eu estou bem. Eu não vou morrer. Mãe? Seu remédio. Tome logo. Receba os meus respeitos. Você não me reconhece mais? Lin Kou Feng. Mas você não foi para o norte. Eu estive lá por 18 anos, mas me aborreci. Assim eu vim vê-lo hoje. Bom, a medalha de ouro está aqui. De acordo com nossas regras, pode vir tentar pegar. Se conseguir isso. Mãe, quem é ele? Irmão. Minha irmã, eu já sei. Eu sei que ele está doente. E não vou tirar vantagem disso. Vou voltar quando ele estiver bem. Lin Kou Feng! Sabe que eu não posso melhorar. Não fará diferença se voltar outro dia. Você sempre quis conquistar essa placa dourada, não é mesmo? Todos nós sabemos disso. Renove suas energias. Você não pode me vencer hoje. Quem você pensa que é? Mesmo doente, meu pai, derrotaria você com seus 3 golpes de dragão. Lúcia, pare com isso. Pergunte ao seu pai quem melhor domina as técnicas. Sou eu. E eu vou mostrar a você. Não! Mestre, Shen, cuidado! Shen. Cuidado, Shen. Mestre. Isto aqui é para o seu pai. É a bile de um urso. Não, obrigado. Espere aí. O que você quer? Posso conseguir isso em qualquer lugar. É melhor que leve de volta. Isto é bom para ele, mas você não entende nada. O quê? Você quer me insultar, é? Eu vou te dar uma lição. Pérola! Ei, não fuja! Cuidado para não cair, hein? Ah.
Para! É melhor você se cuidar. Garra de dragão! Isso é a garra de uma galinha, não de um dragão. Ah, é, você vai ver. Se quer lutar comigo, é melhor aprender mais. Se pode ganhar, lute. Mas se não pode, é melhor você correr. Seu pai nunca te ensinou isso? Isso se chama dragão traga pérola, tá vendo? Jovem mestre, o senhor está não bem? É problema seu. Lúcia, onde está a bilis de urso? Eu engoli. O que você disse? Devolva! Eu disse devolva! Mas como? Eu realmente engoli. Eu sei que isso não é bilis. Isso é veneno. Ah, veneno? Acho que não faria isso comigo. Lincoln é falso. Não confiem nele. Oi! Pare, pare! O senhor não pode entrar. O que quer? Eu estou procurando o seu mestre. Ele está ocupado. Pare, pare! Me espere! Jovem mestre, o vendedor de remédio chegou. Ei, velho, por que quer ver o meu pai? É que eu estou sabendo de tudo. E esse problema aparece a cada 3 anos. E esta já é a 6ª vez. Hã? Diga logo o que quer e vá embora. Não seja bruto, não tem problema. Senhor, o que queria dizer? O que eu queria dizer, não. O que eu quero dizer, que já é a 6ª vez. Mas que ele poderá ser salvo. Se não tomar, restará pouco tempo para ele. Qual é seu motivo para vir aqui? Vender remédios. Remédio? Desse tamanho? Como ele vai engolir isso? Devolve! Lúcia! Embora seja uma pequena pílula, isso pode, na verdade, curar o seu pai de todas as dores. Você não acredita? Como assim? O que quer dizer com isso? Eu sei que o seu peito dói muito. E se você quer diminuir a dor, deve tomar esta pílula. O que é isso? É uma mistura de veneno de pernilongo, centopeia, cinza de louva-a-Deus, rabo de gato e grama de cemitério. Tudo bem tratado, misturado nesta bola. E isso vai ajudar você, pode crer, eu garanto. Você toma e vai ficar bom. Pai, não acredite nele. Não fale assim. Pode acreditar em mim, apesar dessa minha cara feia. Vai embora. Mas se você não tomar, você não vai sobreviver. Ei, saia daqui. Ai, cuidado! Eu salvei você. Ei, velho, pegue suas rãs e vá embora. Te peguei. Cuidado! Cuidado, você vai pisar. Ufa! Você quer fugir, não é bom. Isso aqui não é meu, não. Sai ela aqui! Não, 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 não. Por favor.
Olha, tenha um pouco de consideração por mim, sabe? Olha a minha idade, me respeita um pouco. Vai embora e não volte nunca mais! Se voltar, você vai se arrepender. Ai, tá bom, eu escutei. Ai, eu escutei. Lunxia! Lunxia, eu posso pedir os remédios do seu pai? É que meu pai, ele... Sim, mas o que aconteceu? Ele foi ferido pelos vendedores de porcos. Ferido? Ah, não precisa pedir pra ele, não, é. Eu tenho um remédio bem aqui, ó. Ele toma uma dessas aqui e nunca mais ele vai fazer aquelas coisas. Você quer ganhar mais? Melhor obtido. Ai, ai, ai. Sabe, ele parece o vendedor de remédios da rua. Sim, é ele. É um nojento. Lin Kofeng é falso. Não confiem nele. Todo mundo sabe que ele quer o título de mestre. Quem é? Sou eu, Lao Li. Senhora, o remédio está pronto. Uhum. Você pode ir. Sim. Deixe isso comigo. Por 18 anos, você foi tão indiferente. Sei que é minha culpa. Eu te anestesiei. Mas agora sofre a cada 3 anos. Eu sei que morreria daqui a mais 3. Você quis isso. Não venha me culpar agora. Se não fosse pela criança, eu nunca... teria casado com você. Não diga isso. Eu tenho a aprovação do seu pai. Ele só concordou porque queria evitar um escândalo. Tinha medo que rissem de nós. Lun Shenzhen, sei que isso é só um truque. Por que você sempre quis ser sucessor do título de Garras de Dragão? Você pode enganar meu pai, mas não a mim. Por que fala disso de novo? Vamos, vem. Nunca mais se atreva a tocar em mim. Jamais dormiria no mesmo quarto com você. Ora, Lihua, deixe disso. Lihua, por quê? Por favor, não vá. Quem é? Pare aí! Mãe? O que está fazendo? Por que não foi dormir? Eu estou praticando. Praticando? Quer ser um bom lutador, é? Nunca me obedeceu, não importa o que eu te ensinei, e agora começa a mentir para mim. Eu não menti. Mãe, eu vou dormir agora. Pare! Hã? Quais técnicas estava praticando? Me explique. O dragão voador, o rabo de dragão e o dragão dançando. Ah, é? Eu gostaria de ver. Mãe, você sabe que eu não sou tão bom quanto você. Você pode me vencer. Ai!
Dê o meu chinelo. Aqui está. Pare aí! Volte aqui, seu inútil. Simplesmente foge quando não pode ganhar, não é? Está fugindo de mim? Não, não é nada disso, mãe. Se puder vencer, lute. Se não puder, corra. Quem te ensinou isso? O maldito Lin me disse isso. O que quer? Eu quero ver o que tem de bom esse estilo de vocês. Hã? Onde está o mestre? Ele não está. Procure agora. Eu sou responsável. Pode me dizer. Mestre! Mestre! Deixa! Por que a confusão? Deixe-me apresentá-los a você. Monstro Vermelho e o Monstro Verde. Então pediu ajuda. Eu só quero que eles sejam os nossos juízes. Bom. Aoi. Preparem. Quero apresentar meus melhores respeitos a seus ancestrais. Meus respeitos a vocês também. Agora escute. De acordo com as nossas tradições, qualquer um que consiga me vencer com 20 golpes será o nosso novo mestre e herdará a placa de ouro. 20 golpes? Você está me subestimando. 10 golpes são suficientes. Então, vamos. Que é? Você não praticou o seu Kung Fu? Está pronto para receber o primeiro golpe. Shen-Chen! Mestre! Shen-Chen! Você está bem? Mestre!
Lin Gofeng, você é um enganador. Você não tem caráter para ser nosso mestre. De acordo com a regra, ganha-se com a própria técnica. Certamente eu seria o novo mestre. Nosso novo mestre? Nem usou nossa técnica de Kung Fu. Você acha? Mas não tem nenhuma regra que me proíba de usar tudo o que eu sei. Você... Lin Gofeng. Vamos. Pai! Eu só tenho um desejo. Ensine bem Lung Xia. E trate de reconquistar a medalha de ouro. Pai, acredite em mim. Eu vou conseguir. Eu vou praticar muito Kung Fu e vou encontrar Lin. Eu sei que esteve sofrendo. Por 18 anos. Li Hua. Eu sinto muito. Foi culpa minha. Não. Não foi. Foi minha culpa. A culpa foi minha. Mãe! Mãe, o que está dizendo? Pai! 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 O que está acontecendo, pai? Pai! Meus parabéns. Agora você é o mestre de garras de dragão. E estaremos a seu serviço daqui para frente. Muito bem, obrigado. Vamos, saúde. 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 Sirvam-se, comam. Todo mundo deve saudar esta placa dourada. O que você falou? O que você quer? Oh, eu só disse que com esta placa de ouro eu controlo todos os membros das garras de dragão. Então agora eu sou o mestre. Oh, parabéns para você, grande mestre. Parabéns. O que aconteceu? O que foi? É uma falsificação. Então você voltou. Calma, Lucia. Vá embora. Minhas condolências. Isso é o que você diz. Ninguém mais conhece você aqui. Ling, seu bastardo. Não finja tristeza. Seu covarde. Matou meu pai a sangue frio. Seu pai foi um sujo e um grande pervertido. Não é verdade que todos aqui sabiam disso? Você é um mentiroso. Ah, é? Não, eu não minto. Senhora Lu, eu não tenho razão? Se não tivesse usado truques baixos, como ele poderia ter chegado a ser mesmo um mestre? Além disso, esta placa é falsa. Como assim? Existe só uma placa dourada. Dê uma olhada nesta. Onde estão as palavras? Olhe mais de perto e me diga se não tenho razão. Todas sumiram. É o que parece. Eu exijo que depois do funeral, você me entregue a placa original. Pare! Pare aí! Ah!
Lúcia! Você é um monstro, não é humano. Nem pode respeitar um jovem. Você é mais feroz do que imaginei. Lin Kofeng, a nossa relação acabou para sempre. Senhora Lun, vou lhe dar 3 dias para entregar a minha placa. Senhor Lin, esta aqui é a nossa mocinha. Trate bem o Senhor Lin, eu vou estar lá atrás, entendeu? Eu sou Li Hua. Como vai, meu senhor? Vem aqui. Vem aqui! Quero que repita o seu nome. Eu sou Li Hua. Li Hua? Você também se chama Li Hua? Este é um nome muito popular. Muitas moças usam este nome, mas eu sou diferente. Já chega! Por quê? Você não me acha bonita? Ao contrário, você é linda demais! Você deve ser chamada Sangue Hua em vez de Li Hua. Madrinha! Como foi isso? Como aconteceu? Senhor Ling, ela é muito cara. Você arruinou meu negócio. Como eu vou fazer negócio de novo? Cuidei dela 10 anos. Sabe quanto custa isso? Sabe quanto custa isso? Fecha a boca e deu fora daqui. Ah! E suma-se também. Amanhã vocês dois vão à escola de Shen Cheng. Pra quê? Pra receber a medalha original? Tome essas 2 pílulas para este rapaz. Então, escaparam. Ninguém aqui. Eu sei que não posso me recuperar. Se nenhum homem como meu pai pôde sobreviver, eu... Vai ter que levantar cedo e praticar bastante. Entendeu? Não entendo como estou ferido por uma de nossas técnicas. Você sabe como me curar? Este é o golpe da garra de dragão. A mais difícil das 4 técnicas. 4 técnicas? Mas não são só 3? A ordem de punho de dragão tem 4 golpes muito poderosos. Eles são pérola de dragão, dragão dançando, o dragão aparecendo e a garra de dragão. O último é o mais violento. Como ninguém pode usá-lo se não for em emergência. Eles são chamados os 3 golpes. Então, eu vou morrer? Se Xiao Piujan está vivo, ele deve ser capaz de curar você. Mãe, quem é Xiao Piujan? É o irmão do seu avô. O povo chamava o ator o Doutor Milagroso. Mas ele não morreu? 20 anos atrás, ele teve uma luta com outro mestre chamado Tuco. Xiao Piujan ficou gravemente ferido e sumiu. Todas as pessoas falavam que ele tinha morrido. Mãe, não se preocupe. Eu realmente prefiro ser morto por Ling. Eu jamais deveria ter nascido.
Percorri toda a escola, mas não tem ninguém mais lá. Eles devem ter levado a placa com eles. Nós devemos encontrá-los. Devemos encontrá-los de qualquer maneira. Os movimentos dos pés e os ataques devem ser fortes e perfeitos. Pratique. Ah, eu já aprendi isso antes, mãe, e ainda fui vencido. Quer dizer que por isso não precisa treinar mais. Deve praticar, praticar muito. Vá, obedeça. Tá bom. Como se sente? Dói muito quando eu faço força. Pare! Diga-me onde está a sua senhora e eu o deixarei viver. Não pode me assustar, eu não tenho medo. Me diga, onde é que está sua senhora? Eu não diria nem que soubesse. Igual um cabo de vassoura. Um cabo de vassoura. Ainda é um cabo de vassoura? Não. Punho sem rastro, punho de dragão, pérola de dragão. Minha vez. Golpe pulmão. Mãe. O que é? Não, não é nada. Mãe! Oh, menino bobo! Cuide-se! Vamos! Perna esquerda! Perna direita! Perna esquerda! Perna direita! Não tem formigas no chão! Garras de dragão! Parece garras de um grow! Mas te peguei! Mãe! Tudo bem. Pratique sozinho. Lúcia, estou procurando. Você e sua mãe já mataram Tao Wei e Xiao Po. Hã? Eu vou vingá-los agora. Lúcia, onde você pensa que vai? Tia, eles tomaram a escola e destruíram a sua placa de nomes. Mãe, eu não aguento mais.
Deve ser paciente. Lucia, primeiro deve praticar Kung Fu. Lúcia, eu também quero vingança. Eu vou te ajudar a enfrentar eles. Não se exiba. Você não sabe nada de Kung Fu. Você morreria em minutos. Você acha que eu não sei nada, não é? Mas eu aprendi alguns golpes. E se não acredita, eu vou te mostrar. Eu quero ver. Pescoço dobrado, traseiro no ar e péssima posição dos pés. Chama isso de Kung Fu? Sabe o que eu acho? Você tem maus pés. Mas meus punhos são fortes demais. Cabeça de cobre, traseiro de ferro. Ai, por que me bateu? Você me bateu. Agora não pode fugir. Quero ver sair dessa agora. Me observe. Como se chama esse golpe? Esse é o golpe muito estranho. E quem te ensinou essa técnica? Diga. Foi aquele velho, lembra? Que velho é esse? Não se lembra? O vendedor de remédios que você chutou. É? Remédios? Ô, garoto, me empresta sua pera um pouquinho. Deixa eu fazer uma mágica com ela. Não. Depois eu dou uns doces pra você. O que é que você acha? Tá bom. Obrigado. Ei, onde está a minha pera? Eu quero ela. A pera? Não sei. Onde é que está a sua pera? Devolve minha pera. Me dá. Ai, garoto. Ai. Isso aí não é pera, moleque. Ai. Bom, muito bem, agora sim a brincadeira acabou, hein? Eu vou mostrar pra vocês as minhas pílulas mágicas. Sim, elas são mágicas de verdade. Se você está trancado por comer soja, mordido de pernilongo ou espancado pela esposa, elas curam tudo. Não, é sério, eu ainda não terminei. Volte aqui, por favor. Mas como tá difícil vender vocês, eu não acredito. Ei, senhor. Você de novo. O senhor se lembra de mim? Mas é claro que eu lembro. Naturalmente, o meu traseiro ainda dói muito pelos seus chutes. Ouça, senhor, eu vim aqui para me desculpar. Desculpar-se? Não precisa. Eu sinto muito. Eu estive errado todo esse tempo. Por favor, me perdoe. Eu já entendi. Você quer alguma coisa de mim, não é? Ou não é? Tá bom, vai. Fica com isso aí. Senhor, eu não vim pelos seus remédios. Eu quero aprender Kung Fu. Gostou de como eu cortei a pera? Eu sinto muito, viu? Mas eu ganho a vida com esses truques. Eu não posso te ensinar nada. Sabe, se eu ensinar tudo o que eu sei pra você, no final, eu vou ficar sem nada. Não tem trato. Ouça, eu vim aprender as estranhas técnicas que ensinou ao monge.
Ah, você está falando do monge jovem? Eu gostei muito dele, por isso que eu ensinei alguns golpes para ele. Mas foram só alguns golpes. Pode me ensinar também? Para você? Não. É porque eu chutei, não é? Está bem, pode me chutar então. O quê? Ah, é? Então dá uma viradinha, prepara o traseiro e lá vamos nós! Aí, ó! Ei, sai do meu pé! Levanta! Você quase me acertou, hein? Parece que eu e o meu pequeno amigo aqui estamos acabando com vocês. Seu velho maluco, você está fazendo muitos inimigos. Quem quer vocês como amigos? Oi, rapazinho. Por que que você tá me seguindo? Eu posso saber? É que eu quero aprender suas estranhas técnicas. Estranhas? Eu não vou te mostrar, não. Espere. Ei, senhor. Vai embora. Para de me seguir. Senhor, por favor, espere. Espere, por favor. Eu quero ser seu aluno. Senhor. Por favor, espere. Por favor, senhor. Ei, espere! Como é que ele consegue andar tão rápido? Espere, por favor! Como isso é possível? Ele desapareceu. Por que fez isso comigo? Eu disse pra você parar de me seguir e agora eu vou te castigar pela desobediência. Eu vou te dar palmadas. Chega, minha cabeça está doendo. Chega, por Lembra favor. Lembra quando você me seguiu chutando meu traseiro? Agora eu vou me vingar de você. Dragão escondido. Esse é o verdadeiro dragão escondido. Dragão em cima. Ainda falta muito para você chegar em cima.
O que foi, garoto? Eu golpeio atrás e dói na frente? Eu golpeio na frente e dói atrás? Mas, garoto, você está bem? O que você tem? Fala comigo, o que você tem? Hein? O que você tem? Deixa eu ver. Oh, a garra do dragão. Vendedor de remédios? Que idade ele tem? Entre 70 e 80. Ele parece um louco. Eu teria agarrado o menino se não fosse por esse velho doido. Vocês sabem de onde são as técnicas que ele usa? Eu não sei, mas ele luta de uma forma bem estranha. Então investiguem ele e me tragam todas as informações que encontrarem. Senhor, por favor, seja o meu mestre. Ah, eu não sou um mestre. Eu nunca tive aluno nenhum. Mestre, por favor, eu imploro. Me ensine Kung Fu. Você já não é uma criança. Você já tem 18 anos. Devia sentir vergonha de ficar de joelhos implorando. Como sabe que eu tenho 18? Não pense que eu sou um velho tonto. Na verdade, eu sei tudo sobre você, seu garoto tonto. Quem é você, mestre? Não faça perguntas tolas se você quer aprender alguma coisa sobre mim. Então como eu devo chamá-lo, mestre? Como quiser. Pode me chamar de Cara Velha. Cara Velha? Não é um nome muito bonito? De amanhã em diante, venha aqui todas as tardes. Está bem. Tá bom. E venha preparado. Está bem. Outra coisa. Não diga isso nem para sua mãe. Entendeu? Como está? Dói. Dói? Não. Aqui. Fique direito. Seus pontos vitais estão bloqueados. Pontos vitais? O que são pontos vitais? O ser humano tem 108 pontos importantes, 72 pontos paralíticos e 36 pontos vitais. E onde ficam esses pontos? Aqui. Garganta. Coração. Braço. Estômago. Cotovelo. Bíceps. Peito. Coluna. Dorsal. Coxa esquerda. Ombro. Garganta. Pélvis. Cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, treze, espera aí. Ai, eu só contei 35. Onde está o último? Me dá vergonha dizer. É o ânus chamado Ponto do Mar Negro. Como? Mestre! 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 Eu já te disse para não me chamar de mestre! Sim, tio. Muito bem! Por que chegou tão tarde? Foi por causa da minha mãe. Eu não pude sair mais cedo.
Eu vou dizer que praticar comigo é muito duro. Você está com medo? Acha que pode aguentar? Sim, eu posso. Bom. Tome isso. Nossa, isso cheira muito mal. Toma! Seu pai morreu porque não queria tomar essa pílula. Você também quer morrer? Toma! Na verdade, o pai foi morto por Ling. Foi isso... Toma! Senão você pode ir embora. Vai ter que tomar uma dessa todo dia, entendeu? Agora, eu quero saber o que você tem aprendido por aí. Me mostra, rápido. Anda logo. Vamos, rápido. Espera aí. Espera aí. Pega. É ouro. É claro que é ouro. Fica olhando. E memoriza tudo, hein? Pegue a bola assim, faça do mesmo jeito que eu. Mas é muito pesada. Você falou que aguentaria. Ai! Toma mais uma. Ai! Você está bem? Você vai acabar se machucando se continuar praticando desse jeito. Você tem que se concentrar. Você tem que guardar energia e concentrar sua força em seus dedos. Então seus braços vão ficar tão fortes que você vai poder até voar. Isso! Movimente bem os braços. Para todos os lados. Isso! Muito bem! Agora, chute em todas as direções. Você vai se sentir bem forte. Agora vá para a esquerda. Direita. Muito bem! Ai! Você quer me matar, garoto? Me desculpe. Muito bem. Tenta pegar a flor. Vem! Isso! Vem! Aqui! A flor não está lá. A flor está aqui, garoto. Vem pegar. Pois é. Não é tão fácil assim, hã? Se não aguenta isso, como espera praticar comigo? Ai. Onde está a sua patroa? Me diga. Eu não sei. Basta dizer se eu devo ir a leste ou a oeste. Assim ninguém vai dizer que você é traidor. Fale! Eu não sei. Vá perguntar a Hatsai.
Comam, comam. Comam bastante para ficarem bem fortes e ficarem bem gordinhos. Aí eu vou vender vocês e vou ganhar um dinheirinho. Onde estão Lúcia e sua mãe? Eu não conheço nenhum Lúcia. Eu crio porcos, não está vendo? Olha só, você se enganou. Não vai dizer? Eu não sei. Vou te quebrar todo. Eu não sei de onde nada. Onde estão? Falhou. Se chama chinelo invencível. Pegou o cara errado. Ai. Não vou matá-lo. Parece um porco comendo. Coma com delicadeza. Animal. Rápido, tem que praticar. Vocês gostariam desses doces? Sim, gostamos. Então, prestem muita atenção, hein? Eu vou pôr esta vasilha bem aqui no chão. E se um de vocês conseguir urinar ali dentro, aí sim eu vou dar o doce. Mas se nenhum de vocês conseguir urinar ali dentro, não tem doce nenhum. Combinado? Sim, sim. Então no três, hein? Um, dois, três, tirem as calças! Vamos, urinem, podem urinar, vamos lá, todo mundo! Isso! Muito bem! E eu vou ajudar vocês aqui no pote! Ai, ai, ai! Aqui no pote, isso assim, aqui! Mas vocês são muito fraquinhos! Já terminaram? Eu terminei! Já acabei! Vocês são todos fraquinhos. Oh,
E por quê? Minha mãe sempre reclama que meu pai tem um pinto fraco demais. Por isso, não é um grande homem. Oh! E você é forte, é? Posso mostrar, se não acredita. Então mostra, vai. Realmente é forte. Ah, senhor. Onde está? Eu estou cansado de esperar. Quem te falou pra mim tão cedo, hein, seu porco tonto? Só o que sabe fazer é me insultar, velho imbecil. Está me insultando? Nada, eu não disse nada. Vem aqui. Toma isso. Senhor, eu não bebo álcool. Toma isso! Poxa, isso não é vinho. Que droga é essa? É xixi de criança. Você gostou? Por que você me fez tomar isso? Deixa de ser tonto, garoto. Isso não é uma urina comum. Isso pode curar todas as suas feridas internas. Bebe mais. Eu posso fazer qualquer coisa, mas isso já é demais. Vai beber. Não. Vai beber ou não? Não. Me larga. Então. Vai beber isto. Vai gostar. E então? Vocês os encontraram? Eu procurei por todos os cantos, mas não pude encontrá-los. E o velho também sumiu. Não vende mais remédios. Todos precisam respeitar a placa de ouro. O que é isso? Olá! Está parecendo um sapo. O que acha que parece? Ah, exatamente, é um sapo. Vou continuar pulando agora. Isso, bola! Pula! Pula! Eu não posso mais, eu tô cansado. Pula! Pula! Vamos! Pulando! Pula! Guarde sua energia na barriga. Concentre seu poder nos dedos. Assim estará pronto para um ataque. Seus braços vão ficar tão fortes que o levantarão. Suas pernas serão capazes de chutar em todas as direções. Esquerda, direita e as duas juntas. Olho de Fênix! As costas do grupo! Pare de chorar! Ei, o que está fazendo? Não é nada não, tio. Eu só queria saber se não precisa de ajuda. Eu nunca precisei de alguém para me ajudar nisso. Então vai embora, vai! Para aí! Você não passa de um animal. Você feriu a minha mão. Ataquem ele!
Mãe! Onde você está? Estava praticando. Hein? Tão sujo desse jeito. Pode me testar, se quiser. Praticando? Está mentindo de novo para mim, não é? Eu estou falando sério. Que bobagem é essa? Como é que estou, hã? Então. Não seja orgulhoso. Onde aprendeu esses golpes? Eu aprendi sozinho. Quem te ensinou isso? Fala pra mim. Eu não posso. Por quê? Eu prometi não contar a ninguém. Por quê? Tá certo. Eu conto pra quem você aprendeu isso? Mãe! Mãe, me desculpe. Me desculpe. Eu sou sua mãe. Não precisa bater tão forte. Ah, foi sem intenção. Mãe, desculpa, vai. Tá bom, tudo bem. Escuta aqui. Tira essas roupas sujas. Tá. Mãe, quero realmente saber. Saber o quê? Quem me ensina Kung Fu? E não te venci e ainda quer me contar. Lúcia, quem curou suas feridas? Mãe, você se lembra do velho vendedor de remédios na nossa escola? Quem será ele? Eu não sei quem é ele, só que chamo ele de mestre. Será possível que é ele? Mãe, sabe quem é ele? Se minha suspeita estiver certa, ele é Shao Piljan. Irmão do avô? Só ele seria capaz de curar você. Eu tenho toda certeza. Anzai. Tia. O que aconteceu? Não. Você está ferido. Eu estou bem. Já melhorou. Tia, o Lung Xia está aí. Ah, ele está fora o dia todo. É alguma coisa importante? Então está bem. Eu vou embora. Ah, Atsai, espera. Você está gravemente ferido. Deixa eu tratar essas feridas com algum remédio. Não, não, eu estou bem. Só diga a Lung Xia para se cuidar bem. Eu estou indo. Atsai! Finalmente a encontramos. Entregue a placa dourada. Tudo que eu tenho é a minha vida. Ha!
A ideia do Kung Fu é usar seus poderes. O estilo deve ser natural. Usando truques para salvar energia, se pode vencer também o mais forte. Usa-se o punho de dragão com sabedoria. Usa-se só para defesa, nunca para um ataque. Isso é o verdadeiro Kung Fu da China. No início, Lin Kofeng não era mau. Na verdade, ele era um bom garoto. Mas quando seu pai se casou com sua mãe, o coração dele se encheu de raiva e de ódio. Então, ele foi para Manchúria, onde se tornou um traidor e começou a praticar Kung Fu secretamente. E agora retornou da Manchúria só para matar o irmão dele. Lin Kofeng é um bastardo. Roubou a placa de ouro e agora diz que é falsa. Mas ela é. Ela é falsa. O quê? A original está aqui. Hã? Como conseguiu? Eu roubei fazendo uma pequena troca. Por que fez isso? Eu podia prever que seu pai não seria capaz de defender a placa. E teria sido muito perigoso se ela tivesse caído nas mãos do traidor. E agora todos nossos irmãos estão mortos. Por favor, grande mestre, me diga o que nós vamos fazer. Eliminar todos os traidores. Mestre, eu... Me escute. Você deve usar tudo o que eu te ensinei do Kung Fu para enfrentar Lin Kofeng. Foi só por isso que eu pratiquei todos esses anos em segredo depois de ter perdido contra Tu Kuo, o Invencível. Tem certeza que devo lutar? Se você pode vencer Lin Kofeng, eu sei que eu posso vencer Tu Kuo, o Invencível. O que o senhor vai fazer? Eu vou a Manchúria enfrentar Tu Kuo. Mãe! Hã? Mãe! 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 Olha só. Entregue a placa dourada rápido e eu o deixo viver mais um pouco. Venha e tente pegá-la. Não pode, não é? Não pode pegar? Não consegue, não é? Não está aqui. Punho de dragão. Você parece um garoto. Ah!
cuidado! Esta será sua última mordida! Não achei a placa. Lincoln, onde você está? Lincoln, apareça! Saia agora, seu maldito verme! É você, pequeno bastardo. Cuidado com o que você diz. Já não sou uma criança. Não me provoque, ou vou arrebentar sua cabeça. Procurei por você todo o tempo. E aqui está você sozinho. Vim para varrer um traidor lá dentro do lixo. Todos devem se ajoelhar em frente à placa. Traidor, por que não se ajoelha? Lincoln Feng, você enganou o seu grande mestre e hoje não deixarei que você escape. Só com estes simples golpes? Comparado comigo, você não é nada, garoto. E então, que tal estes golpes? Se você puder. Eu estou aqui. E com a placa. Ah! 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 Ah!
Dragão com olhos de fênix à frente! O calcanhar! O cotovelo! Que tipo de kung fu é esse? Kung fu estranho? E como se chama isso? Vai dizer que não sabe. Que tal meus chutes? Fortes, hein? Minhas mãos são mais fortes. Golpe do Crow! Isso é o sapo urinando. Já não pode ficar de pé, não é? Então, o que acha dos meus golpes estranhos? Esse é o dia de morrer! Todos precisam respeitar a placa de ouro. Traidor, por que não se ajoelha?